Ainda seguindo a Ruta 40 e já deixando San Martín de los Andes para trás, nós vamos seguir aqui por o caminho chamado Região dos Sete Lagos. Na verdade, são vários lagos, né? Eles falam sete, mas são vários. Então vamos ver. Continuando aqui pela Ruta 40, nas proximidades de San Martín de los Andes, chegamos num lugar aqui que se chama Lago Meliquina. Lago bonito também no meio das montanhas aqui. Guiomar. Gente, de blusa, De de blusa. calça. Eu só tirei o cachecol para não ficar tão feio, porque as mulheres estão de biquíni aqui. Nós aqui e o pessoal ali, ó. Olha lá o pessoal banhando, entrando na água. Tem gente com roupa de banho. Mas a gente acha um pouco frio, né, amor? Deixa eu dar uma olhada aqui. Está frio mesmo. Olha a água, gente, ó. Limpinho. Amor, pior que é engano nosso, sabia? Põe a mão pra você ver. Meu, não, senta aí pra mim. Tá quente mesmo. Não é engano nosso? É o vento, né? Da onde nós estávamos. A água tá gostosa, gente. Não tá gelada, não. É que a gente veio de um lugar que tá muito frio. E aí a gente tá pensando que tá tudo igual. Mas não tá, não. A água tá boa mesmo. Lago Meliquina. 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 Então tá aí. E vou começar a tirar já as roupas porque o negócio aqui tá Tá quente. quente aqui, não tá tão frio não. Aqui já tá quente. É nós que somos medrosos. É, vamos começar a tirar a roupa já. Vai, amor, então pula aí que eu quero ver. Ah, demorou. Falei começar. Pula aí, mano. Não, Nós depois, daqui a pouco. viemos nessa praia linda aqui. Você não vai dar um mergulho? Daqui a pouco. Então tá bom, vou esperar pra me filmar. Senta aí. Vou sentar na pedra aqui e Senta esperar. aí. Olha aí, pessoal, aqui no caminho dos Sete Lagos encontramos uma cascata chamada Cascata Bulinanco. É, Bulinanco. Olha lá. Paramos aqui para dar uma olhada, vale a pena também dar uma paradinha aqui na Cascata Bulinanco. E logo depois da cascata Vulinanco, nós chegamos aqui num lago chamado Vilarino. Gente, tem um camping aqui totalmente free, ou seja, livre para os motorhomes, os campistas. Olha aí como é que tá. Tá cheio, né? E fica bem na margem desse lago chamado Vilarino, tá? Aqui a gente já procurou acampar, ficar aqui um pouco, alguns dias. Encontramos também alguns brasileiros por aqui, como sempre tem bastante andando aqui pela Argentina, né? E esse lugarzinho tranquilo, só que ele não tem muita estrutura, não tem luz. Água você tem que pegar no rio, se quiser, né? E logo ao lado desse lago Vilarindo, tem um lago chamado Falkner. Olha aí. Um fica do lado da estrada e o outro fica do outro lado. São bem próximos um do outro. São dois lagos lindos, então vale a pena aqui na Ruta 40 dar uma paradinha para conhecer esses dois lagos. E assim nós fizemos. Por aqui a gente vai ficar um pouco, conhecendo um pouco mais desses lagos aqui na região dos Sete Lagos na Argentina, que tem muito mais de sete. Bem, gente, nós estamos aqui no Parque Nacional Lanín. É Lanín, amor? Isso, Lanin. Estamos indo agora aqui no Lago Hermoso. É um dos lagos que fica aqui na região desse Parque Nacional. Nós já passamos por uns dois aí e agora vamos nesse aqui,
que é o Lago Hermoso. Diz que dá 2 km daqui lá. Eu vou andar um pouquinho mais acelerado, porque vem vindo um carro atrás aqui. E é um poeirão aqui, que Deus me livre. Essas estradas de... Ripel. Então vamos lá, no Lago Hermoso. Chegamos no Lago Hermoso. Esse lago faz parte de uma região, de uma série de lagos. É como se fosse uma região dos lagos aqui na Argentina. E esse é o Hermoso. Muito bonito. Tem uma prainha. Tivemos aqui ontem, mas estava uma ventania que parecia que ia derrubar tudo. Uhum. Aí voltamos agora de manhã, porque aqui não pode pernoitar. Não pode dormir aqui. Aí nós resolvemos dar uma passadinha aqui para filmar. Agora tá tranquilão, ó. A água tá bem calminha. Vamos lá ver? Aqui tem uma espécie de pier, né? Espécie de pier, um atracador onde os barcos saem para fazer passeios. A água é muito limpinha, o mar, quer dizer, o mar não, né? O lago hoje tá calmo. Ontem tava batendo muito, mas hoje já tá calmo. Deixa eu mostrar aqui a água. Tá fria, mano? Gelada? E aí? Tá gelada. Hum? Tá gelada, bem gelada, mas tá gostosa. Não pra tomar um banho. Aqui está o atracadouro. O pier. Tem gente que consegue pular nessa água aqui. É limpinha, bonitinha, mas geladinha. Geladinha. Olha aí, ó. Prainha cheia de gente. Então tá aí pra vocês. Esse é o Lago Hermoso. Como eles dizem aqui, muy bonito. Muy lindo. Muy lindo. Se quiser dar uma volta de caiaque, também tem aqui, ó. Só não pode pernoitar. Não pode pernoitar acá. Dormir. Parque Nacional Lanín. Olha aí, Sendero. A cascata Nivinco. Sendero deve ser o quê? Uma trilha? Um caminho? Deve ser. Ih, meu Deus, será que tem que atravessar a água aqui agora, amor? Acho que não, né? Dá pra andar pela lateral aqui? Ah, tem uma pontinha ali, uma pinguela. Vamos ver essa pinguela aí. Você vai na frente, amor. Pra mim ver se é fácil. Se for fácil, eu vou. Se não, você volta. Meu Deus. Ainda bem que eu não vou filmar a minha passagem.
Bem, pessoal, parece que estamos chegando na cachoeira prometida. Olha, tem que valer a pena, porque 2.500 metros no meio do mato não é fácil. Vamos mais um pouquinho. Mas vamos lá. Tem mais um pedaço ainda. Guilherme disse que já cansou. Eu? Falei isso não. Falou não? Não. Olha. Olá. Olá. Vamos ver se você... Pelo passo eu sei se você tá cansado ou não. Seu passo tá firme. Cansou não? Pode caminhar. É uma trilha boa, tranquila. A gente já andou um pedaço. São 2,5 km. Dizem que não é difícil. Então a gente vai lá conhecer essa cascata. Nivinco, né, amor? Isso, Nivinco. Então tá, vai andando pra mim ver se você tá bem de caminhada. Tranquilo. Ó, Guilherme, tá na performance boa. Tá nem cansada. Ó, gente, o bosque é bonito. Temperatura tá muito boa. Aqui não tem vento como nos outros lugares. E é isso aí. Vamos fazer os 2,5 km. Vamos lá. E aí, amor? Já cansou? Esqueci de trazer a bombinha. Eita! Aguenta aí? Aguenta. Lembra que tem que voltar, hein? Então vamos lá. A paisagem é linda. No meio do mato. Já chegamos na metade do caminho. É que bom. Volta lá correndo para pegar a bombinha. Você é doido, tá correndo? Tá, agora vamos tomar o Cido passando. Gente, isso é um jeito de cortar caminho. Mas eu vou falar pra você, atravessar essas pedras nesse rio gelado não é fácil. Gelado, muito gelado. É igual você entrar dentro do freezer. Quase congelando. Tudo isso pra visitar aquela cachoeira lá em cima. A água tá boa, amor? Congelada. Para diminuir o caminho, para encurtar os 2K. Mas valeu a pena? Não sei ainda. Tô fazendo uma experiência. Ele? Muito gelado? Sim, muito gelado e a pedra. É cascata Nivinco. Olha aí, gente, chegamos aqui nas cascatas Nivinco. Bonitas. Cascata. Água transparente. É isso aí, muito bonito, várias quedas d'água, tá aí, gente, cascata Nivinco, 2,5 km de caminhada, tranquila até.